Alô, meus amores, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Estamos aqui nós, uma quinta-feira à noite, e vamos gravar um vídeo para vocês de frango gourmand. Agora a versão delivery, né? Para quem não conhece, a gente está fazendo uma série com os restaurantes que a gente vai, ou para no caso, esse vai ser um delivery que a gente vai pedir. E aí agora a gente vai explicar um pouquinho para vocês de novo como que funciona. A gente vai nos restaurantes ou pede em casa, né? E a gente avalia alguns pontos. No caso do restaurante, no caso, a gente avalia o atendimento, a comida, a demora e a apresentação dos pratos, né? Então a gente avalia esses quatro tópicos e a E gente. classifica o restaurante de acordo com o que a gente avaliou esses tópicos daí. Isso. É um ruim, dois Bom, mais médio. ou menos. É. E três, bom, muito Muito bom bom, e ótimo, top. excelente. É muito É, bom. isso. Então, agora a gente vai fazer um pedido. Agora são 10 horas da noite. A gente vai fazer o pedido no iFood, tá? Então, a gente não vai ter como avaliar atendimento, né? Porque, no caso, não vai ter atendimento. Então, a gente vai pedir ali no aplicativo. A gente já pediu nesse restaurante algumas vezes, mas faz muito, muito, muito tempo que a gente não Não. pede. Então, vamos ver se ainda continua com a mesma qualidade e tal. E aí, a gente vai contar pra vocês. A gente vai pedir do Que Delícia Pizza Cone. Ele tá com avaliação de 5 aqui no iFood. O tempo tá de 50 a 60 minutos e tem uma taxa de entrega de R$ 6. Então, a gente vai pedir uma pizza de cone. Eles têm as tradicionais, as especiais, suprema e tem pizza de cone doce. Então, a gente vai fazer o nosso pedido aqui e agora eu mostro pra vocês o valor e tudo certinho, né? Então, tá aqui nosso pedido. A gente pediu. O Alisson pediu esse aqui de delícia catupiry, que é com costela desfiada. Eu pedi coração acebolado. E a gente vai pedir pra dividir um cone de charge. Só que a gente botou na observação trocar por chocolate branco. Vamos ver se vai vir certo. Então ficou R$ 55 as três pizzas. Mais R$ 6 a entrega dá R$ 61. Daí a gente vai pedir. Agora são 10h06. Vamos ver se vai realmente demorar os 50, 60 minutos. Se vai vir antes, se vai atrasar. E a gente vai contando pra vocês. O que que acabou de chegar? Chegou faz um tempinho já, 10h45. Chegou, né? Agora a gente vai mostrar pra vocês. Vem bem embaladinho. Inclusive, ele mandou mensagem pra mim perguntando da pizza se era o charge branco, né? Tinha colocado lá. Ele não leu, mas vamos dar uma olhada no atendimento, então, né? Porque ele se preocupou em enviar e perguntar, que ele lembrou de mim. Ele botou estava sumida. Lembrou de mim e aí. Então. Atendimento muito bom. É, agora vamos ali e mostra lá pra nós. Vocês viram? Vem bem embaladinho. Aqui. Essa aqui é a do Alisson. Essa é a charge. E essa é minha de coração cebolado. E aí ela vem assim, o negocinhozinho. Agora a gente vai comer e conto pra vocês. Um atendimento muito bom, né? Nota 3. Embalagem. Demora. 3 também. E agora a gente vai avaliar a comida. Pra ver se continua com a mesma qualidade. Não é mesmo? E Sim. depois a gente conta pra vocês. Chateada estou. Eu achei que a tia tomate era a do Alisson. Achei que tinha, porque a minha, que eu sempre pedia de coração acebolado, nunca veio com tomate. Agora eu não sei porque cargas d'água dessa vez veio. Eu fui olhar pra ver se eu que não vi, mas na verdade não. Eles que mandaram errado. Então, menos um ponto aí já. Que eu já não gostei, já fiquei irritada já. Porque eu odeio quando faz as coisas erradas, ainda mais coisa que eu não gosto, né? Que daí não tem o que fazer. Tipo, eu vou ficar catando tomate aqui até amanhã. Aqui, ó. Coração acebolado. É molho, mussarela, coração, cebola e orégano. Na coração tem o tomate. Só que eu pedi coração acebolado. Então, né? Mas não vai avaliação. Já a comida veio errada. Sei o quê. Então, meu pedido veio errado. Não foi só o tomate que veio. Veio sem cebola. Cheio de tomate. É que Mas são dois modelos. São são dois dois. É, coisa tem o parecida. coração, que é só o coração com tomate e a mussarela. Ou o coração cebolado, que é sem tomate e com cebola. No Que eu caso pedi veio o coração cebolado e e veio o veio coração. o outro. Aí eu informei o restaurante, ele pediu desculpa pelo ocorrido. E era isso, né? Vamos só tirar alguns pontinhos pelo erro, mas é muito boa a pizza, né? Sempre vem. Apesar de vir com coração, Ainda bem que veio com coração, né? apesar de vir com um Tomate. tomate, ainda é boa. A minha tava muito boa. Eu comi um pouquinho da dele, porque eu achei que essa aqui era dele. Uhum. Eu comi um pedaço, tava bem bom mesmo. Eu achei Boa. que a dele era minha, no caso.
Cadê? Ele tinha vindo com tomate, mas não é Agora aqui. nós vamos para a doce. Eu vou esperar a dona moça terminar aqui. E a gente Passar pega para a meu doce. doce e aí conta pra vocês, mas é sempre muito boa. Quem está se deliciando com a pizza doce agora? É boa, mas é muito doce. Ó, ela é chocolate branco. É, não tá focando. Chocolate branco, doce de leite e amendoim. Charge branco, né? E doce. E crocante. É, terminado, tô com medo, estamos tristes agora. Né? Muito. Ó, cheio. Eu não consegui comer a pizza inteira. O doce a Doce. gente nunca consegue terminar de comer porque É muito é doce. muito doce. É doce com doce, mais doce. Então, foi este o frango gourmand de hoje. Vamos dar uma nota. É sempre muito bom, o atendimento é muito bom, ele é sempre muito atencioso. But, dessa vez eles erraram. Eu mandei mensagem de pedir desculpa pelo ocorrido, mas erraram, né? Eu tive que comer o um negócio com tomate, quer dizer, tive que tirar, mas mesmo assim tem gosto de tomate. Tive que ficar catando o tomate ali e não veio a cebola. Eu amo cebola. Eu... Vamos dar um 2,5? Não dá 3 nem dá 2. Dá um 2,5 pelo erro aí, né? Mas vocês viram aqui, vem bem embaladinho. Agora tá feio, né? Precisa ver, mas vem bem embaladinho. Pizza de cone, muito bonitinho. O atendimento também foi bom. Tá na resposta ali do ocorrido. Mas comida também é boa. Daí só o tempo De entrega de também entrega foi também foi um bom, ponto bom. foram uns 30 minutos, é, tava 50, 60, foi menos. Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não esqueça de dar um joinha e pra ajudar a divulgação, se inscrever no canal pra quem não é inscrito. E siga lá no Instagram, eu, Alisson E eu. Freitas, escrever aqui. França Feliz, escrever aqui. Temos um vídeo frango gourmand de sushi. Então assistam, vou deixar nos cards e no box de informações. Dois vídeos já, um no restaurante e esse aqui é um delivery, né? E se vocês tiverem alguma ideia de vídeo que vocês queiram ver aqui no canal, deixem no comentário. E se quiserem que a gente faça um frango gourmand em algum restaurante, alguma coisa aqui da região, que a gente consiga ir agora no momento, deixem nos comentários também. Tá bom? É isso. Beijinhos no coração e até a próxima. Tchau!